O que aconteceu com cada membro da família Afton? Hoje nós iremos falar sobre a família Afton. Vamos começar pela senhora Afton. Difícil saber o que aconteceu com a senhora Afton, pois pouco se falam sobre ela. O mais provável é que ela acabou cometendo aquela coisa lá que vocês sabem. Pega a corda e amarra pelo pescoço. A segunda opção é que a senhora Afton acabou virando a balora, que é meio improvável. Onde William Afton teria colocado o seu corpo dentro da balora para ela ficar lá para sempre junto com a sua filha. Dizem que a balora pode ser a senhora Afton pelas falas delas, mas Oscar Cawthon já falou que as falas foram criadas pela narradora e não tem nada a ver com a balora. Continuando, nós temos a mais nova de todos na família Afton. A Elizabeth acabou batendo as botas mais ou menos, após brincar com um animatronic meio suspeito que o seu pai tinha. Seu foi brincar sem a supervisão do pai dela. Nisso a Baby puxou ela para dentro e a matou, ficando o espírito dela dentro desse animatronic. Continuando agora para o Evan. Evan foi o menino que acabou levando a mordida de 83, que antigamente era de Chamei de Menino Chorão e de Chris. Ela levou essa mordida do Fred Bear graças ao seu irmão Michael. E ele acabou morrendo. Após isso, a vida de Michael virou de cabeça para baixo. Agora é a vez do Michael. Michael, após matar acidentalmente seu irmão, levou um castigo de seu pai muito gente boa. Ele chapou o menino e o colocou em um quarto com animatronics macabros. Maicon foi o protagonista de praticamente todos os jogos de FNAF, sendo guarda ou algo do tipo. Ele acabou começando a apodrecer após o ataque da garra. Seu fim foi em FNAF 6 após virar churrasco. Por fim, o homem por trás do ruim. William Afton era sócio do pai de Charlie, a personagem principal. Eles montam um restaurante onde havia animatronics. E como sócios, cada um tinha a sua função. O pai de Charlie era responsável por fazer quase tudo, fazer os melhores animatronics diferente do que William. William Afton, com muita inveja, matou a filha do rei e ela acabou virando a puppet. Depois disso, William matou mais 4 crianças e colocou seus espíritos nos animatronics do FNAF 1, Fred, Chica, Bonnie e Foxy. William Afton destruiu todos os animatronics do FNAF 1. Após isso, os espíritos deles saíram e foram buscar. O único jeito que William achou foi entrando no traje que estava largado, e acabou virando o Springtrap. Em FNAF 3, Springtrap é o seu grande vilão. William acabou morrendo em FNAF Security Beat após morrer no incêndio que quase iria fugir, mas foi puxado pelo Você deve estar pensando que este mundo é um sonho que se tornou realidade. Mas está enganado. Não.
I always come back. It's me, Michael. Mom? I know it was an accident. Guess you forgot about me. Elizabeth? Michael? I could hear you. Choose your character!
Let's see how many pieces I can cut you into. Thank you.